Oi, gente, bom dia. Nessa segunda-feira a gente acompanha o presidente Jair Bolsonaro, que está no Rio de Janeiro para participar da cerimônia de aniversário do Colégio Militar. À tarde, já de volta à Brasília, ele tem reunião no Palácio do Planalto com o ministro da Economia, Paulo Guedes. A gente acompanha também o ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, que entrega o selo Resgata, de incentivo a empresas que contratam presos, egressos do sistema penitenciário e aqueles que estão cumprindo medidas alternativas. A gente tem também para esta segunda-feira o Diário Oficial da União, que traz publicada a portaria que autoriza a contratação de profissionais temporários para coleta de dados do Censo 2020. Essas e outras informações ao longo da nossa programação na Rádio Nacional, na TV Brasil, na Agência Brasil e aqui na ABC na Rede. Um bom dia a todos.